Olá, pessoal. Meu nome é Júlio César Brito. Estou aqui com o seu Sérgio, um aluno assíduo da academia, um senhor que vem todos os dias, respeita todos os programas de treinamento, um senhor que veio aqui com problema de artrose no joelho, hoje totalmente recuperado. Ele faz qualquer coisa diante da metodologia, claro, coisas que são cabíveis para ele. E hoje elaborei uma sessão para vocês de casa, pensando na eficiência da metodologia da Júlio Brito Performance e trazendo isso para a prática, tá? Agora eu vou mostrar para vocês a realização desse trabalho ao longo desses anos. Um grande abraço.